Oi, gente, estamos aqui em mais um super vídeo. E nesse vídeo, gente, eu vou mostrar pra vocês um macarrão aqui, tá na casa da minha tia em Valadares ainda. E esse macarrão, gente, é estilo do jeito que eu faço. Agora nós vamos misturar. Aqui ele já tá cozido, né, al dente. E aqui, olha, ele já foi colocado uma colher de sal nele. Então já tá temperado aqui com sal, tá? O que que nós vamos fazer agora? Vamos misturar as coisas nele. Peguei uma vasilha grande, porque aquela vasilha estava pequena. Aí eu vou colocar um pouco do macarrão e depois vou colocando aí as coisas que vamos misturar. Como vocês sabem, gente, eu gosto de muita coisa, muito condimento, muita coisa. E eu faço com o que tem em casa, né? Geralmente não vou lá comprar as receitas para fazer. Eu vou fazer, lembro de vocês, pego aqui meu celular e começo a gravar e mostrar para vocês aí o que nós vamos comer, tá? Isso aqui é na casa da minha tia, que estava querendo fazer uma macarronese. Tá? E aí nós vamos misturar as coisas aí. Uma coisa que eu aprendi no caso que ela fez, que eu nunca tinha feito, que é misturar a maionese e o creme de leite. Então, ou eu fazia com creme de leite, ou eu fazia com maionese. Então, dessa vez ela fala, ah, você pode colocar uma colher de maionese no meio. E outra coisa, eu nunca fiz macarronese também com cenoura, tá? Ela falou que pode colocar frango desfiado. Eu falei, nossa, que macarronese maravilhosa. A gente não tinha o frango desfiado. E então, nós resolvemos fazer somente com o que tinha. Então, tá aí, olha. Isso aí, acho que é duas cenouras grandes ou médias, sei lá, que ralada. Aí, você vai misturar a cenoura. Eu nunca fiz essa forma, tá? É diferente, então. Aí, eu tô misturando aí a cenoura ralada. Você não gosta de cenoura, meu querido, minha querida, meu cara e minha cara? É só você não colocar. Colocou cenoura, estragou. Não, meu querido, é pra nós. É pra nós comer. Você não vai comer desse que tá aqui. Você vai olhar e vai se inspirar. Aí, se você quiser fazer igualzinho, você faz. Mas se você não quiser fazer, você não precisa fazer, né? Vídeos no YouTube são inspirações, gente. Você não tem que seguir a risca. Ah, colocou sal demais. Ah, colocou açúcar demais. Só quando você for fazer, você não colocar. Aí nós colocamos azeitona. Geralmente eu pico azeitona, mas como ela falou que aqui na casa dela alguns não gostam de azeitona, aí ela gosta de colocar azeitona inteira, que é mais fácil a pessoa tirar na hora dela comer. E se for picadinha, fica mais difícil. Aí nós colocamos aí azeitonas. Gente, já ficou maravilhoso, né? E não pode faltar, é lógico, as minhas passas maravilhosas, né? E aí vai ter passas também, tá? Aí dá aquela misturadinha bacana, dá pra encorpar aí. E vamos colocar aquela coisa maravilhosa que são as passas, que eu não gosto só no Natal, eu gosto o ano todo, gente. Por mim, eu comia passas, eu tenho que segurar a onda pra poder não comer ela pura e nem fazer nada com ela. Meu marido também, bota uma passa que é arretada. Aquele milhinho que não pode faltar jamais, aquele milho maravilhoso. Colocamos uma lata inteirinha de milho, tá? Aí, gente, a minha tia, ela cozinhou um saquinho daquele de, eu acho que é 500, né? 500, meio quilo, e foi 750. Aí colocou o milho, a gente dá aquela misturada boa no milho aí, pra colocar os próximos ingredientes, tá? A gente usou também maçã picadinha, tá? Eu gosto muito de fruta na comida. Aí colocamos aí a maçã picadinha. E vamos colocar o que? Creme de leite. Vai ser uma caixinha toda de creme de leite. E ela falou para umas duas colheres de maionese. Aí coloca os dois. Creme de leite. E eu, como eu falei, eu já fiz só com creme de leite e só com maionese. Mas aí ela colocou os dois. O que faltou é que eu vou fazer em casa, tá? Com frango. Aí não vai ser nem maionese. Aí, ó, tá o creme de leite. Eu nem sei como é que o nome que eu vou dar quando eu colocar frango. Vai ser o quê? Macarrão franese? Não sei. Fala o nome aí quando eu coloco frango, gente. Porque fica o mesmo nome sempre, né? Aí eu coloquei o creme de leite. Depois ela mandou eu colocar umas colheres aí, umas duas, três colheres aí de maionese, tá? Gente, ficou muito bom. Eu sou apaixonada com essas comidas assim. Quando tem assim, eu não como nem arroz. Não coloco feijão de jeito nenhum. Aí nós colocamos a maçã picadinha também, tá? Como eu já disse e repito, você vai colocar os ingredientes que você come, que você gosta. Não é porque eu tô colocando que você é obrigada a fazer e colocar não, tá? Se você gosta, coloca. Se você não gosta, você não coloca. Se eu tivesse salsa, cebolinha de folha, eu colocaria, mas não tinha. O coentro, ela falou assim, eu colocaria também, mas diz ela que o coentro, ela acha que ele tem um cheiro muito forte.
mas eu gosto assim mesmo. Aí ela disse também que ele costuma às vezes ajudar a azedar, mas quando é pra gente faz pra comer tudo de uma vez, aí não vai ter esse problema, né? Então tá aí, você mexe bastante, aí pra ficar bem, pra pegar nele tudo, né? Se você quiser colocar uma caixinha a mais de creme de leite pra ficar mais molhadinho, você pode. Como eu tinha comprado só uma caixa, então eu não coloquei. Coloquei aí as colheres de maionese que ela falou, pra dar mais uma olhada. Bom, aí ó, eu tô abrindo a maionese aí e vou colocar. Gente, assim, é um trem que eu gosto muito, então eu sou muito suspeita pra falar. Eu sou apaixonada com essas misturebas assim. Se tiver algum barulho estranho, gente, eu tô editando esse vídeo dentro do ônibus, tá? Pra vocês verem que eu sou uma pessoa competente e profissional. Dentro do ônibus aqui, eu tô aqui, ó, editando o vídeo pra vocês. E é isso, gente, tá aí, né? Fiquem com o vídeo, né? Com o restante dele, que é só mistura mesmo. É uma receita muito prática, rápida e fácil. E é isso, tá? Eu quero pedir a você, pra que tá aqui no vídeo aqui, pra continuar ajudando a gente no canal. Curta, comente, se inscreva, compartilhe os vídeos aqui do canal. Ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhuma novidade aqui, tá? Aqui no nosso canal. Enfim, ajudar a nossa família a crescer mais e mais. Tem vários quadros aqui, tem muita coisa aqui bacana. E vai ter muito mais agora com o meu retorno em Viçosa. Graças a Deus, Deus me deu injeção de ânimo. Eu tô bem animada, sabe? Com as coisas que Deus tem feito na minha vida, do meu marido. Eu quero compartilhar tudo com vocês. Quero agradecer a cada um que tira o seu tempinho, que tá aqui me ajudando, que comenta, que tem me ajudado aqui nessa empreiteira que é o YouTube. Tudo que eu puder fazer para ajudar vocês também, pode ter certeza que eu vou estar fazendo. É isso, gente. Beijo no coração. Até o próximo vídeo e tchau, tchau. Eu tô colocando a maçã, tá vendo? Eu só falei, mas eu não tinha visto, né? Daí a maçã aí, agora é só partir pro abraço. Beijão e tchau, tchau.